Olá a todos, um bom dia, uma boa tarde ou uma boa noite, dependendo do horário em que as senhoras e senhores estão me assistindo. E nós hoje vamos falar do Ratanabá. Só um lembrete rápido: vocês sabem que ontem foi o último vídeo em que eu divulguei os links para ingressar na comunidade fechada. E eu só queria chamar a atenção para um detalhe: se você quiser contribuir para ingressar lá na comunidade através de boleto, só preste atenção que o prazo de vencimento dele é bem curto, é de 2 dias, né? Não que depois, escrevendo lá para o suporte da Hotmart, você não possa pedir para que eles emitam outro, mas para evitar esse incômodo, né? Então só chama atenção para isso. Mas vamos ao assunto. O que que seria esse tal Ratanabá? Muitos de vocês já estavam me pedindo há semanas para que eu escrevesse, para que eu fizesse um vídeo a respeito. Só que eu acho que esse assunto ainda está muito nebuloso, por isso eu estava adiando. Até que me mandaram uma mensagem aí falando que eles tratam de um assunto que eu achei assim bem esquisito, tá, pessoal? Então, por isso eu resolvi, não vou nem abrir o assunto ainda, porque eu quero confirmar para ver se isso é verdade. Mas basicamente, né, fazendo um estudo superficial ainda, porque ainda é muito nebulosa essa história, o Ratanabá seria então essa suposta cidade, supostamente encontrada na Amazônia, de uma civilização antiga, né, que teria criado então ali a primeira capital do mundo, ou uma capital do mundo antigo. Bom, vocês que me acompanham há mais tempo aqui nesse canal sabem que eu defendo que existiram civilizações antiquíssimas, né, e que essa civilização, inclusive, ela cobriu toda a face da Terra em um determinado momento, e que ela foi muito mais avançada, mas muito mesmo, mais avançado do que as pessoas acreditam. Agora, se essa tal Ratanabá existe ou não, eu não sei. As civilizações das quais eu falo, a maioria são pré-diluvianas. E essas civilizações pré-diluvianas, né, que cobriram toda a face da Terra, na minha opinião, eram de ordem maligna, ou seja, elas teriam corrompido todo o mundo antigo. E por conta da corrupção que aquelas classes dominantes da época antiga, do período anterior ao reinício da história, essa civilização que essas classes dominantes teriam criado, teve de ser destruída justamente no dilúvio, justamente para que a humanidade pudesse ser preservada. Porque aquilo que existia na época antiga já não era mais exatamente humano, se é que vocês me entendem. Bom, Ratanabá existe? Não sei. Vamos esperar a coisa acontecer. Eu não sei se isso. Eu não estou aqui desacreditando e nem botando muita fé, não, pessoal. Vamos esperar. Só que, se ela existir, o primeiro questionamento que eu vou fazer é: ela era uma civilização pré-diluviana ou não? Porque é óbvio que na Amazônia vocês vão encontrar muitas pirâmides, muitos zigurates, muitas cidades antigas. Isso é óbvio, porque elas existem em torno do mundo inteiro. Então não é na Amazônia, que é um território imenso, que elas não vão existir. Ainda mais que ainda está tudo coberto de matas, né? Então ainda é difícil de se encontrar, embora que agora o sistema de inteligência artificial está possibilitando o rastreio disso. Inclusive, eu fiz para vocês aqui um vídeo no canal que falava do Elon Musk aí, da inteligência do Elon Musk cobrindo a Amazônia com satélites, e eu mostrava para vocês como a inteligência artificial conseguia detectar essas civilizações no meio da floresta, mesmo cobertas de muitas camadas de terra e de árvores, né? Então não duvido que possa existir, pode, mas essa especificamente eu vou esperar para ver. Agora, se for pré-diluviana, para mim já adianto. É algo vindo dos tempos aí dessa classe dominante que corrompeu toda a Terra. Agora vamos ver o que que seria esse pessoal, quem seriam essas pessoas que estão falando a respeito disso. Investigando rapidamente, a gente encontrou esse tal de Dakila. Nunca havia ouvido falar em Dakila. Aí eu fui pesquisar o que que seria e encontrei essa matéria do G1, que foi publicada como um especial publicitário. Chamo atenção para isso aqui. Especial publicitário que fala do Dakila Pesquisas. Aí fala o seguinte: busca por conhecimento leva Dakila Pesquisas a ter 714 mil participantes pelo mundo. Aí você vai ler a matéria, se você quiser, eu vou deixar aí para vocês. Mas uma coisa
me chamou a atenção é isso aqui, ó. Idáquila. Idáquila são palavras de origem irdim, seja lá o que isso for. Considerada por muitos o primeiro idioma do mundo, que significa, abre aspas, sábio de si mesmo e buscadores do mundo, fecha aspas. Então, Dáquila, segundo tal idioma irdim, se é que ele de fato existiu, seria sábio de si mesmo e buscadores do mundo. Quando eu vi isso, eu já achei um pouco estranho. Porque, segundo o entendimento cristão, sábio de si mesmo, né, está previsto aqui em Provérbios 3, 2, uma escritura hebraica, inclusive, que diz, ó, não sejas sábio aos seus próprios olhos. Teme ao Senhor e aparta-te do mal, porque o princípio da sabedoria é temor a Deus, porque o homem, quando ele se faz sábio de si mesmo, geralmente ele acaba se equivocando. Então, o conselho bíblico é, não sejas sábio aos teus próprios olhos, enquanto que Dáquila significa sábio de si mesmo. Achei um pouco estranho isso aqui. Mas por que, que não, nós não devemos ser sábios a nossos próprios olhos? Jeremias 17, 9, segundo o meu entendimento, explica. Porque o coração, enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, e perverso, quem o conhecerá? Porque o coração humano, ele engana o ser humano. O coração, ele varia muito conforme o momento, conforme os sentimentos, né? Então, a sabedoria do homem, ela está muitas vezes no coração. Então, se o homem não coloca a sua a busca da sabedoria no temor ao Senhor, geralmente ele acaba enganado pelo próprio coração. Bom, mas isso é apenas um detalhe, né? Só para vocês, né, começarem a se situar. Aí eu fui pesquisar um pouco, encontrei aqui esse senhor Urandir, não tenho conhecimento a respeito dele, né? Algumas coisinhas a gente encontrou aí, me parece que ele já é um senhor com história meio grande, acho que é interessante vocês pesquisarem, mas eu não vou falar daquilo que eu não sei. Então, só cito o fato de que ele seria alguém aí, que seria o fundador e presidente desse think tank, que seria, né, o Dáquila Pesquisas, né? O Dáquila Pesquisas é um think tank sobre ciência, tecnologia e inovação. Então, esse senhor seria o fundador e pesquisando sobre ele, você vai entender melhor, né, do que está se tratando. Eles mostram aqui uma cidade que eles parece que estão construindo, não sei agora se é no Mato Grosso do Sul, é um estado aí brasileiro, e ela parece que está no começo, ainda está com ruas de estrada de barro, nós vemos lá atrás um tipo de pirâmide, algo nesse sentido, essas casinhas aí, um estilo meio, algumas coisas eu vou evitar falar, né? Mas enfim, aí você vai pesquisando aqui, você encontra mais informações, tudo isso aqui eu vou colocar para vocês. Eles falam aqui de quem que seria esse senhor, falam sobre o que seria o think tank Dáquila e etc. Outra coisa que me chamou a atenção é o seguinte, eles têm umas divisões acadêmicas de pesquisas, né? O Dáquila Pesquisa. Então tem várias coisas, a divisão de engenharia, de ciências exatas e da terra, de ciências sociais aplicadas. E o que me chamou a atenção é isso aqui, a divisão de ciência lilarial, que seria uma espécie de ciência não oficial, né? Aquilo que estuda tudo que a ciência não oficial não consegue explicar. Então, por exemplo, eles estudam essas questões de alquimia. Eu não sei exatamente qual é o foco do estudo deles, então não dá para falar o que a Dáquila especificamente pensa a respeito de alquimia. Mas a alquimia, segundo os mitos, é algo como que a transformação de algo, de uma matéria, em outra. Por exemplo, então tinha o mito da transformação do chumbo em ouro. E aí, se você for pesquisar o que seria a pedra filosofal dos alquimistas, a conclusão a qual eu cheguei, da qual eu falo frequentemente para vocês, muitos não compreendendo, é que a tal pedra filosofal dos alquimistas, segundo a minha visão, é a transmutação do homem num homem transhumano, ou seja, é o homem plus, aquela busca da deificação, através da alteração do que seja um ser humano. Isso é mais ou menos aquilo que a gente fala dos X-Men, dos a gente vê, né, nos X-Men, nesses filmes aí dos do Sweet Tooth e outros, né, que é aquela ideia de mutar o homem. Eu não sei, né, qual é o foco
aqui deles especificamente, mas a minha conclusão a respeito do que seria a pedra filosofal da alquimia é isso. E também essa história de faraós. Na minha opinião, eu não sei qual é o foco deles, mas na minha opinião, tudo que envolve o faraó levanta um certo até medo. Não é medo, porque medo a gente não deve ter de nada, né? Mas um receio, porque o faraó, se vocês forem analisar, ele era um senhor de escravos. Ele construiu a civilização dele baseada no trabalho escravo. E ele tinha por deuses, né, os deuses egípcios, que a gente falou aí, por exemplo, do nome Shazam. De onde vem o nome Shazam? Do nome da junção de vários dos deuses egípcios. Então, se você for pesquisar, muitas das coisas que estão acontecendo no mundo atual estão baseadas na crença dos deuses egípcios. Então, o faraó, ele era um senhor de escravos e se dizia um dos filhos de Deus, né, dos deuses, aliás, porque Deus e deuses são coisas diferentes, porque os deuses, né, que foram derrotados por Moisés, ou melhor, né, os magos do faraó foram derrotados por Moisés, que vinha e avisava das pragas de Deus. Então Deus humilhou os deuses do faraó. Mas esses deuses do faraó, né, dos quais ele supostamente era filho, seriam então aquilo que é descrito em Gênesis 6, ou no livro de Enoque, capítulo 6 também, que seriam os vigilantes ou os anjos caídos, que nós chamamos de demônios, e que teriam, segundo as escrituras hebraicas, copulado com as mulheres da antiguidade e gerado então filhos que seriam os heróis da antiguidade, seriam esses faraós, etc., mas que teriam corrompido o DNA de toda a terra, porque criaram trans-humanos, quer dizer, humanos que já eram misturados com um DNA artificial, ou melhor, artificial não, é um DNA não humano, e por conta dessa corrupção e da maldade que se espalhou em cima da terra, então é que Deus teria mandado o dilúvio para preservar a raça humana da raça Nefilim. Nefilim, então, seriam os filhos dos deuses com as mulheres, e Refaim, então, seriam aqueles espíritos desencarnados após o dilúvio, né? Então, não sei qual é o foco deles, o que eles pensam ali, o que eles estão estudando, mas a minha visão a respeito do faraó é muito ruim. E até me admiro que certas organizações, eu não estou falando deles aqui, mas se alinhem a certos símbolos aí. Bom, enfim, deixa pra lá. Enfim, aí tem essa notícia que ecossistema Dakhla participa em Dubai de eventos sobre o futuro do setor aeroespacial e o metaverso. Vocês sabem o que eu penso a respeito do setor aeroespacial, do cosmismo, da NASA. Eu não tenho boas impressões e eu considero que o que eles estão buscando nas estrelas, entre aspas, é algo que não vai fazer muito bem aí a NASA, né? Quando eu falo da NASA. E o metaverso, vocês já sabem também o que eu penso dele, não vou perder tempo falando aqui de novo. E aí ele fala que tem todos esses parceiros, me chama a atenção, por exemplo, o pessoal da NASA, o Vaticano me chamou muita atenção, o pessoal da NVIDIA, né? Já falei sobre essas questões, o Google. Existe aí o Kurzweil, lá do Google, que está buscando o imortalismo, já falei para vocês sobre isso, né? Mas me chama a atenção, por exemplo, o pessoal da Marvel. O que você encontra retratado nos quadrinhos da Marvel? É esses heróis, né, que retratam, na minha opinião, segundo a minha visão, os chamados heróis da antiguidade, que eram aqueles semideuses que tinham poderes quase divinos. Então, poder de supervelocidade, de teletransporte, de visão além do alcance, etc. Todos esses heróis, né, não por acaso tem o nome de herói, na minha opinião, porque era justamente o nome que era dado nas escrituras antigas aos heróis da antiguidade. Então tem toda aí uma série de empresas que, se você for pesquisar a fundo, você vai encontrar coisas bem interessantes, como por exemplo essa aqui do símbolo que lembra um tridente e várias outras. Se nós fôssemos explicar cada uma delas aqui, nós teríamos de ficar
anos e anos falando, mas eu digo para vocês que valeria a pena vocês pesquisarem. Aí, se vocês clicarem nesse link, e não se preocupe, porque eu vou colocar todos os links para vocês, repito, se vocês clicarem nesse link aqui que fala da cúpula de inovação, da qual o Instituto Dakhla participou, você vai cair nesse site aqui, né? O Maiden Hotel, Dubai, etc. Aí você vai encontrar figuras que estão participando lá, como Elon Musk, o Future Innovation Summit, né? Então, essa reunião aí para inovações do futuro. Vai encontrar essas mesmas empresas participantes, a agenda, ó, visão dos Emirados Árabes Unidos para a indústria espacial. Vocês sabem o que seria exatamente a viagem espacial? Será que vocês sabem? Ó, como o espaço afeta as mudanças climáticas? A aviação e o espaço podem se tornar sustentáveis? Enfim, tem várias coisas aqui. Outra, defesa do planeta contra objetos extraterrestres. O que que vem aí do espaço, né, pessoal? Nós temos falado sobre isso constantemente aqui para vocês. Enfim, tem vários temas, várias personalidades bem importantes aqui, não são pessoas quaisquer, não. Mas o que me chamou a atenção é que, vamos ver aqui se nós encontramos. Vamos fazer uma pesquisa rápida, o senhor fundador aqui do sistema Dakhla também está listado entre essas personalidades, né, que estão lá. Então, como eu falei para vocês, a opinião que eu tenho para dar ainda é bastante superficial, embora eu tenha encontrado várias informações. Eu prefiro esperar para dizer se essa civilização existe ou não, essa tal Ratanabá. Agora, se for pré-diluviana e se vierem envolvendo essa questão de aliens, aí vocês já sabem o que pensar, pelo menos vocês já sabem o que eu penso a respeito. E sinceramente, sinceramente, não me parece que será algo aí muito. Bom, deixa pra lá. Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.